Agora chegou a altura de uma coisa que as pessoas estão muito à espera em casa, que é o momento musical, música animada. Pois é, é verdade. Quem é que vem hoje? Ora, hoje temos, eu acho que ele já é repetente, mas não aqui neste estúdio. Mas não. Hoje temos cá connosco o Rui Vieira. Rui Vieira, pois bem. A banda já vai tocando, o povo balançando para a frente e para trás. Há bailarico e a banda já vai tocando, o povo balançando para a frente e para trás. E lá na esquina vejo a morena bonita, e ninguém acredita que com ela eu vou dançar. Estico a mão e ela vem ter no meu braço, e é neste compasso que a noite vai começar. Estico a mão e ela vem ter no meu braço, e é neste compasso que a noite vai começar. Todos querem é dançar com a morena, mulher pequena mas muito atraente. Dar um beijinho na tua cara laroca, quem é que não gosta, quem é que não gosta? Todos querem é dançar com a morena, mulher pequena mas muito atraente. Dar um beijinho na tua cara laroca, quem é que não gosta, quem é que não gosta? Já vai bem alta e a noite está animada, toda a gente dança e ninguém vai querer parar. Há bailarico e a banda já vai tocando, o povo balançando para a frente e para trás. Há bailarico e a banda já vai tocando, o povo balançando para a frente e para trás. E lá na esquina vejo a morena bonita, e ninguém acredita que com ela eu vou dançar. Estico a mão e ela vem ter no meu braço, e é neste compasso que a noite vai começar. Estico a mão e ela vem ter no meu braço, e é neste compasso que a noite vai começar. Todos querem é dançar com a morena, mulher pequena mas muito atraente. Dar um beijinho na tua cara laroca, quem é que não gosta, quem é que não gosta? Todos querem é dançar com a morena, mulher pequena mas muito atraente. Dar um beijinho na tua cara laroca, quem é que não gosta, quem é que não gosta? Acredita que com ela eu vou dançar. Estico a mão e ela vem ter no meu braço, e é neste compasso que a noite vai começar. Estico a mão e ela vem ter no meu braço, e é neste compasso que a noite vai começar. Todos querem é dançar com a morena, mulher pequena mas muito atraente. Dar um beijinho na tua cara laroca, quem é que não gosta, quem é que não gosta? Todos querem é dançar com a morena, mulher pequena mas muito atraente. Dar um beijinho na tua cara laroca, quem é que não gosta, quem é que não gosta? Todos querem é dançar com a morena, mulher pequena mas muito atraente. Dar um beijinho na tua cara laroca, quem é que não gosta, quem é que não gosta? Todos querem é dançar com a morena, mulher pequena mas muito atraente. Dar um beijinho na tua cara laroca, quem é que não gosta, quem é que não gosta? Tantos beijos! Rui, tudo bem? Olá, está tudo bem? Está tudo bem, meu amigo? Segunda vez aqui no Preço Certo. Graças a Deus e o meu muito obrigado. Ah, é um prazer este palco, se quiseres cá vir mais vezes, estás à vontade. Vocês são de onde? Guimarães. Guimarães. Guimarães, é verdade. Muita malta de Guimarães a cantar. Cidade Verde. Tudo bem, está tudo bem por lá? Está tudo bem, graças a Deus. Quero agradecer em especial
ao Fernando Mendes por o ver mais uma vez. Ah, ok. Está a todo este staff maravilhoso do Preço Certo. Gente boa, gente boa. E agradecer também, em especial, ao Ricardo Miranda, da Ricardo da Total Show. Ok. Também um bem conhecido. E mais uma vez, a presente cá está, que foi com muito gosto e muito este prazer. Este tema é teu ou é de alguém? Este tema é um original meu, que está no meu último disco. E o quarto disco está aí a caminho. Quem sabe para uma próxima, já trazemos aqui. Trá-lo. Será um gosto. Apresenta aí os teus músicos. Olha, vou apresentar o meu produtor, o Henrique Sedubim, na guitarra. E aqui no teclado temos o meu irmão Ricardo Vieira. Ah, oh, mano, pois Cidade, se quiseres deixar uma mensagem aos teus seguidores, estás à vontade. Para os meus seguidores, deixo um beijinho muito especial, que eles já sabem. Com aquela frase muito especial, sejam felizes, façam alguém feliz, e a gente vai se encontrando por aí. Deixa querer que esta pandemia passe rápido, okay, para podermos voltar aos palcos. Tá, muito obrigado a todos. Boa sorte para vocês e boa viagem, vão devagarinho para cima. Obrigado. Um abraço, tudo bom? Rui Vieira.